Al momento mi sto dedicando totalmente al personaggio di Tex, dopo che sono stato per qualche tempo impegnato con un lavoro per una casa editrice francese. Sto disegnando so Tex Wheeler. Grazie di grazie a me Eugenio Petino per la sua disponibilità in essere traduttore. Grazie rivolgimento a Pasquale Garretti per la disponibilità di questa conversa che si allungò per fare un prazeroso. Vamos agora exibir o filme de Tex, em Portugal teve o título Tex o Pistoleiro. Quem quiser assistir ao filme vai estar início daqui a 5 minutos. Quem quiser ir lá para dentro, estamos todos juntos também. E o desenhador depois está à vossa disposição para fazer uns desenhos e uns autógrafos. Quem quiser ver o filme, vê. Obrigado a todos.